O problema foi corrigido no intervalo, em que nós não estávamos a ter a capacidade de fechar o médio defensivo do Aves e o Aves estava-nos a querer dificultar a tarefa na ligação dos corredores, porque nós não fomos efetivamente capazes de corrigir as ligações. O que é certo é que a verdade tem que ser dita, que o Aves fez uma melhor primeira parte do que nós. Se o Aves viesse vencer para o intervalo, tenho que admitir que seria se calhar o resultado até mais justo em função daquilo que se passou. Se bem que teve 3, 4 oportunidades e nós tivemos 2, mas eles estiveram melhor na primeira parte. É verdade que depois na segunda parte, a segunda parte é praticamente toda nossa e nós acabamos por criar muito mais oportunidades que o Aves e no final, no somatório das duas partes, a vitória não sofre qualquer contestação. Até a mim me custa perceber o porquê deste jogo, principalmente a nível tático. Na segunda parte perdemos completo. A equipa nunca conseguiu equilibrar, nunca conseguiu estar por cima do jogo. O Viseu foi melhor, fez 2 golos, embora nós pudéssemos ter feito também, se calhar, mais um golo. A verdade é que na segunda parte fomos uma equipa muito apática, muito com pouca intensidade de jogo, e acho que esse foi o principal motivo, é que a nossa equipa nunca conseguiu ter intensidade na segunda parte.